Nova Visão TV acompanhando mais uma vez os treinamentos do Iporá Esporte Clube. Domingo já tem estreia do Iporá no Campeonato Goiano. É o Goianão 2019 que começa neste sábado, dia 19. O Iporá tem o primeiro compromisso já no próximo domingo, dia 20, aqui no Estádio Ferreirão. Jogo contra o Itubiara. Nós estamos aqui com o presidente do Iporá Esporte Clube, Divino Paes, para sabermos dele da expectativa dessa estreia do Iporá Esporte Clube no Goianão 2019. Divino Paes, e aí, o Iporá Esporte Clube, a sua expectativa para a estreia do Iporá? A expectativa é muito grande, né? Sempre, né? Como as anteriores também foi expectativa grande, a gente tem uma grande expectativa, que é uma estreia, né? Graças a Deus vamos estrear em casa contra o Itubiara nesse domingo. A gente espera que o torcedor compareça em massa, né? Para estar nos apoiando, para a gente sair daqui com uma vitória. E é claro que a expectativa é grande, a gente tem a intenção de estar conseguindo classificar entre as 8 equipes. Então vamos começar brigando e para a gente estar se classificando entre os 8, não pode perder ponto em casa. Sem dúvida, né? Já que em 2017 e 2018 ficamos em quinto colocado, duas excelentes campanhas. A de 2018 com certeza a gente queria mais, esperava mais, a gente queria ficar entre os 4 na semifinal. Brigamos bastante para isso, não foi possível por detalhe, né? Você mesmo acompanhou alguns detalhes no futebol, aí aconteceu, a gente acabou não classificando. Se a gente tivesse classificado, com certeza a gente teria brigado pelo título. Agora, com relação também à entrada, ao ingresso aqui para o Estádio Ferreirão, no dia do jogo, dia 20 agora, valor do ingresso já vai ser vendido já antes, antecipado, ou só na hora do jogo, valor, e se vai ser também disponibilizada a meia entrada? Ele não vai chegar antecipado, porque não teve condição de imprimir ele antes, a federação teve dificuldade de estar imprimindo para a gente estar buscando ele antecipadamente, era para estar à venda. Não foi possível para esse início de campeonato, mas sem dúvida, no segundo jogo que a gente tiver em casa, a gente vai estar colocando os ingressos, no mínimo assim, na quinta-feira, né? Um jogo de domingo, para o torcedor ter uns 2 dias ou 3 dias para estar adquirindo o ingresso. Mas vai estar na bilheteria do Ferreirão a partir das 13h30, já vai estar vendendo. O torcedor que quiser vir aqui no Ferreirão já está adquirindo o seu ingresso, para não estar correndo o risco de pegar fila na hora do jogo, na véspera do jogo, né? Então a gente vai abrir a bilheteria bem mais cedo. Tá certo. Para finalizar aí, fica o espaço para você convidar o torcedor para comparecer no Ferreirão em massa, domingo, dia 20, Iporá Esporte Clube versus Itubiara. Sem dúvida, né? A gente sempre convida o torcedor, o Iporá precisa e necessita de torcedor, da sua torcida de Iporá e toda a região. Certo, aqui do Centro-Oeste, a gente contamos com o torcedor, como sempre nós contamos, esperamos que a torcida compareça em março. A gente não quis nem subir o preço do ingresso, mantemos o preço do ano passado, de 2018, foi R$ 30, estamos mantendo o preço para que o torcedor tenha facilidade de comparecer ao estádio. Não tem coisa melhor, né? Voltar aí de tanto tempo de recuperação, voltando a lesão muito grave, e graças a Deus tive profissionais excelentes aí. Primeiro agradecer aí ao fisioterapeuta José Magno, obrigado aí por tudo, cara, Deus abençoe sua vida de coração. Agora, voltando a falar do nosso campeonato, é o primeiro jogo super importante, né, como todos, mas o primeiro é o que você coloca tudo aquilo em prática que você vem trabalhando, e se Deus quiser vamos fazer uma excelente partida, uma excelente estreia para a gente sair daqui vitorioso. A sua recuperação, fala um pouco mais pra gente aí a respeito dessa recuperação sua. Você vinha aí há 8 meses já parado, né? Correto. Recuperação árdua, né? Recuperação ali dia após dia, de trabalho após trabalhos pesados ali. Mas graças a Deus, como eu vim falar, é puro dedicação importante ali como meu fisioterapeuta. E graças a Deus deu tudo certo. Hoje eu tô 100% e muito bem preparado. A expectativa é a melhor possível, né? A gente sabe da dificuldade que nós iremos encontrar, mas o grupo está bastante, né? Todo mundo querendo, todo mundo no mesmo objetivo. Eu tenho certeza que a gente vai fazer um grande jogo aqui na estreia de Itubiara. A gente falava com o Adson também, essa carga de jogos agora nesse campeonato, jogo domingo, jogo quarta, jogo domingo, jogo quarta, até o final dessa primeira fase, né? Isso atrapalha um pouco o trabalho, né, no dia a dia? Mas é para todos, né, Nery Nelson? Não é só para nós do Iporá Esporte Clube, né? Para todas as equipes vai ser assim.
Vai ser muitos jogos, né? Vai ser uma carga de 5 jogos até o dia 2 de março. Mas a gente tem que estar preparado por isso, né? A gente sabe que os meninos treinaram forte agora, que a gente sabia que essa pré-temporada é para dar esse suporte. E a gente espera que nós possamos fazer não só uma boa estreia, mas também na sequência dos jogos lá, o Iporá possa, né, sempre estar na frente. Amanhã completa 30 dias de treinamento, né, aqui do Iporá Esporte Clube. É o tempo ideal? Deveria ter tido mais tempo para o treinamento? Esse é o calendário do futebol brasileiro, né, Nelson? Não é só aqui do Iporá, né? A gente precisa se enquadrar na situação que é exigida e nós esperamos, né? A gente sabe que vai encontrar muita dificuldade, mas a gente espera que a gente possa fazer um grande campeonato. Tá certo, obrigado, boa sorte na estreia domingo aqui contra o Itubiara. Valeu, grande abraço, né? Deixar aí também para o torcedor do Porá que ele possa vir, né? Não só de Porá, da região, né? Ele possa vir, possa nos apoiar, porque é sempre fundamental a importância ao torcedor de Porá possa aqui no Ferreirão fazer a diferença. Nova Visão TV no Goianão 2019, a TV que você vê através da NET.